Falou isso no intervalo do jogo. Furou, né? Furou. Estopim. E agora, vejam só. O pessoal está arremessando objetos contra a polícia. Imediatamente já chegou. Pô, policial, mas não é. Tem muito mais torcedor que vai do gramado. Triste, melancólico, né? Bom, tudo começou quando o torcedor invade o campo. Invade e continua invadindo. Veja só, continua invadindo. E a polícia tenta ali fechar ali no acesso dos. Agora chegou. Essa imagem vai para o mundo. O Paraná Clube aqui, dependido de um resultado positivo, vencer, torcer do mundo grande, tem também aqui cenas terríveis. A Vila Capamena, a histórica Vila Capamena, que recebeu os jogos de Copa do Mundo, a casa do Paraná, vendo seu time ser rebaixado hoje, uma invasão. Não tem condição desse jogo particular. Não há condição de invasão. Seria interessante a ser cancelado se você fosse disso. Esperar o momento que o quebra entre jogadores e torcedor. Ali foi onde tudo começou. O segundo invadiu, mas o outro e o jogador se fala acima dele. Exato. Polícia pronto, já imediatamente chegando ali para conter os invasores. Essa não é a torcida do Paraná. Esses caras que invadiram o campo são torcedores do Paraná. Agitado e agora efeito moral, como defeito moral. Tudo isso que a gente está vendo, longe da gente, não faz parte do futebol, faz parte do futebol. Mas eu tenho que conter realmente, porque está descontrolado ali o torcedor. Como é que é? Vamos ver se a gente consegue recuperar a imagem, o momento exato da invasão, quando o jogador do Paraná Clube foi agredido, ele revidou. Agora foi falha na segurança do jogador. Aí, ó. Bernardo, vamos. Muito falar, né? A imagem aí, tipo, indeciso ali, olha lá. Chegou da polícia do mal, olha lá, tem ferro. Um camarada ali com ferro. Tem que ser preso, tem que sair. Né? Essa cidade está sendo explicada, está com uma camisa ali, né?